Wow.
coração é o que Deus criou para podemos nós podemos viver é. Também ter boa saúde, para ser inteligente, de ter boa saúde, de ser obediente e acontecer nunca mais disso. Uma bomba. Sermos generosos na nossa maneira de pensar e tentarmos fazer boa a vida dos outros, porque eu acho que é isso também que nos faz felizes a nós e amar mais. Eu acho que o amor tem que sair e para voltar a entrar. É como uma onda. Vamos dando e vamos recebendo. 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 Damos danos, danos, recebemos. Danos, danos, recebemos. Eu acho que, no fundo, o coração e o amor é uma coisa móvel. É movimento. Movimento. Graças. Graças. É tudo, é o órgão mais importante no nosso organismo e o coração é onde reside o que chamamos sentimento. E temos tudo no coração, o coração é tudo, como eu estou a dizer. Tudo no coração, o coração é tudo, a coisa mais clara que seja. Saber, saber. Olhar, olhar. Coração é bem para mim. Muito bem. Sem o coração não podemos viver. Deixa viver.